Olá, bom dia a todos, bem-vindos de volta ao nosso programa A Falar de Bola. Hoje vamos assistir à nossa terceira edição. Este é um programa que é fruto da parceria entre a ConecTV e a Associação de Futebol do Algarve, e hoje vamos ter o prazer de ouvir os seguintes convidados. Temos então Albertino Galvão, que é vice-presidente da Associação de Futebol do Algarve. Do Guia Futebol Clube teremos João Cabrita, presidente do Futebol Feminino, e João Ferreira, assessor do Conselho de Arbitragem da Associação de Futebol do Algarve. Esperemos que gostem. Vou agora passar a bola ao Eudes, que vai moderar esta conversa. Obrigada. Muito obrigado mais uma vez a Ruth Ferreira fazendo aí a abertura do nosso programa, e a gente começa aqui tocando a bola como sempre, né? Eu nessa função de distribuir a jogada para esses craques que a gente traz todas as semanas aqui. Vou começar jogando aqui do meu lado com a função de fazer essa bola rolar no campo. Albertino Galvão, vice-presidente da AFA. Seja muito bem-vindo, Albertino. Seja muito bem-vindo. Pode falar um oi para... Obrigado, é um prazer para nós estar aqui. Vou pedir para você falar com o microfone pertinho aqui. É um prazer para nós estar aqui no programa, a falar de bola hoje, esta tarde. Queria cumprimentar aqui o palco, temos hoje aqui o João Ferreira, da arbitragem da AFA Algarve, o presidente do Guia, e o meu amigo também do programa. Para nós é um prazer estar aqui e pronto, este programa é um programa que está-se a iniciar, esta é o terceiro programa, digamos, não é? E pronto, é um prazer falar. Muito bem, vou agora tocar a bola aqui do meu lado com o presidente do Guia, Guia Futebol Clube, é o João Cabrita. Seja muito bem-vindo. Olá, muito obrigado. Obrigado antes de mais pelo convite aqui no programa, que eu acho que tem sido interessante assistir e é muito importante para o futebol algarvio. Um bem-aja pelo facto de fazerem este programa antes de mais. Muito bem, a gente está aqui com a função só de dar voz a quem realmente tem o que falar, né? E passando a bola lá para a ponta direita, não sei nem se ele joga de ponta direita ou se ele só fica na arbitragem mesmo. Vamos falar com o João Ferreira, assessor do Conselho de Arbitragem da AFA. Seja muito bem-vindo. Muito obrigado, Eudes. De facto não joga, nem nunca jogou. Portanto, estas cadeiras jogam melhor do que João Ferreira. Pronto, efetivamente, obrigado pelo convite. Será um prazer trazer a voz da arbitragem e do Conselho de Arbitragem aqui ao vosso programa e a esta tertúlia com duas personalidades do nosso futebol. E pronto, e com todos os espectadores também a assistir, e espero contribuir para que vejam um pouco mais do lado da arbitragem, que é sempre tão olhado de outra forma. É verdade, é verdade. A arbitragem sempre acaba sendo alvo. O pessoal fala assim, que quando ninguém fala da arbitragem absolutamente nada, é a arbitragem perfeita, porque passou despercebido. Mas eu quero, antes até da gente começar o nosso bate-papo, mais uma vez agradecer a confiança de toda a direção da AFA nesse projeto, que é um projeto em conjunto, né, da ConecTV Algarve com a Associação de Futebol do Algarve. Os dois primeiros programas foram um sucesso, teve muita visualização, o pessoal comentando que assistiu, e principalmente que os temas abordados foram interessantes, temas que precisam ter, né, espaço vamos dizer, na comunicação social, nas redes sociais, não só para serem debatidos, mas para dar luz a quem faz bons trabalhos nos clubes, em diversas categorias, por esse nosso Algarve afora aí. Vou começar esse papo então, vamos começar pelo ponto mais difícil então, que é falar da arbitragem, né? Já vamos direto falar desse tema. Ô João, fala um pouquinho da tua vida, assim, né? Você foi para esse lado da arbitragem por quê, assim? Você falou que nunca jogou bola, de onde vem a paixão pelo futebol então? Pronto, sempre fui adepto de futebol, claro. Cada um tem o seu clube, enquanto adepto, enquanto fã do futebol. A arbitragem apareceu por um desafio na universidade, completamente amador, na vertente futsal, que era o que era jogado naqueles torneios intercursos, etc. Como arbitrar vestido mais ou menos como estou aqui, completamente à civil, e depois de ler os livros das leis do jogo dados pela organização e tentando interpretar e passar para o campo aquilo que lá dizia. E a dada altura, desafio até com um colega, um amigo na universidade, fiz a inscrição no curso no curso de árbitro de futebol e depois, no ano seguinte, de árbitro de futsal. Fui árbitro aqui da Associação de Futebol durante 20 anos, fiz carreira nacional como árbitro assistente, tive, dentro dessa carreira nacional, tive duas épocas no futebol profissional, na primeira liga, na Liga Profissional de Futebol, como árbitro assistente, e pronto, tudo o que sobe também desce, e portanto acabei por regressar a algo que nunca deixei, mesmo quando estava no futebol profissional, sempre arbitrei, dentro da disponibilidade naturalmente dadas por essas nomeações, sempre arbitrei no distrital, desde as crianças aos séniores, e pronto, e agora terminei a carreira na época passada e agora estou com outras funções. Basicamente, resumindo, a minha carreira ou a minha ligação com a arbitragem foi assim, com muita coisa por entre esses 20 anos, claro. Eu imagino que tem muita história para contar nesse meio tempo. Algumas. Obrigado. Muito bem. Falando de arbitragem ainda, vou falar com... Nós temos hoje dois Joões aqui, não existe plural de João, mas a gente... São dois aqui. Ô João, fala um pouquinho dessa relação, porque a gente sabe que, como presidente do clube, às vezes você está lá, tem todo um trabalho e, por causa de um lance que pode ter sido interpretado errado por um árbitro, vem aquele, né, o temperamento de ficar bravo mesmo, tal. Como é que faz para manter esse equilíbrio entre o saber que, de repente, um lance que pode ter sido mal interpretado, pode ser um erro de arbitragem mesmo, prejudicou a sua equipe, mas por outro lado saber que tem um ser humano do lado de lá, que ele é falível e que são pessoas que normalmente, né, como ele contou aqui, os árbitros, eles são apaixonados por futebol e muitos deles nunca jogaram bola, mas o futebol é uma paixão também. Como é que faz para ter esse equilíbrio e não brigar com todo mundo? Não é fácil, às vezes não é fácil, com certos lances não é fácil, mas... Para já é o que disse, é saber que do outro lado está alguém, um ser humano, também é suscetível de errar, que não há intenção de errar. E no meu caso eu tento ser uma pessoa extremamente racional e acho que com o João sempre pautei o nosso relacionamento e com os outros árbitros por uma relação muito cordial. Às vezes apetece, não. Mas se engolimos um bocadinho em seco e tentamos passar uma imagem a quem nos rodeia, os jogadores, os treinadores, e que faz parte do jogo, o erro também. E cada vez, na minha opinião pessoal, e já ando ligado ao futebol há cerca de 8, 9 anos, tem havido uma melhoria gradual. Temos muitos miúdos que eu vejo jovens a apitar e eu acho que com formação e com acompanhamento o nível da arbitragem vai melhorar com certeza. E tem melhorado mesmo, né? A gente sabe que o VAR, né? A tal da invenção do VAR faz com que cria uma sensação de que, ah não, então o eletrônico vai resolver tudo, mas o VAR ele está destinado a poucas partidas, só lá no topo, tal, no distrital, no futsal, nada disso é utilizado. E aí eu vou falar aqui com você, que representa, né, a casa também, como é que é essa história da formação? Eu sei que a AFA investe muito na formação de treinadores e também de arbitragem. Sim, isso tem funcionado para tirar um pouco esse peso do dia a dia? Sim, tem. Vamos ver, a Associação do Algarve investe bastante, tanto faz na formação de treinadores. Vou pedir para você deixar o microfone pertinho aqui. De treinadores, assim como na formação da arbitragem. Neste momento até nós tivemos aqui na Associação do Algarve, temos alguns projetos pioneiros e eu penso que na formação de árbitros, um dos projetos que nós temos é que nos cursos de formação profissional no Algarve nós temos algumas escolas em que estamos a implementar um módulo de arbitragem, coisa que é pioneira em Portugal, e eu penso que até é um projeto a seguir e nós achamos aqui na Associação de Futebol do Algarve que este projeto em termos de 2, 3, 4 anos poderá vir a dar muitos frutos, porque isto leva a que muitos miúdos que muitas das vezes nunca tiveram aptidão pela arbitragem, hoje em dia num curso profissional de desporto, são cursos profissionais de desporto que se fazem, aos 15, 16, 17 anos estejam a fazer um módulo de arbitragem e venham a gostar. Entretanto, enquanto estão a tirar o curso, também podem estar, acabando este módulo, poderão apitar jogos para, pronto, como estágio. E eu acho que isso em termos futuros vai ser muito bom para a arbitragem do Algarve e até, penso eu, na arbitragem do país. Já em termos de formação de treinador, nós também investimos e na formação de atletas, as seleções do Algarve, nós temos aqui no caso do Guia do Futebol Feminino, estamos aqui a falar no futebol feminino, o Guia é um exemplo, um grande exemplo do Algarve no futebol feminino e talvez seja o nosso experimento máximo do futebol feminino no Algarve, nos fornece muitas atletas à seleção do Algarve de futebol feminino e da qual nós temos feito... temos sido um exemplo a nível nacional nas formações e no futebol feminino e há poucos anos nós ganhámos 2 interassociações de futebol feminino sub-16, que é uma coisa quase impensável neste momento, com seleções como Lisboa, Porto, Braga, fortíssimas, e nós conseguimos fazer isso. Isso é fruto do trabalho dos clubes. Os clubes vêm a desenvolver na formação, têm apostado bastante na formação e é um dos exemplos que nós temos no Algarve, como Ferreiras, como a Armacenense, como outros clubes, nós temos investido bastante no futebol também. Eu vou perguntar, então vamos mudar de assunto, falar um pouquinho de arbitragem, vamos falar agora do futebol feminino. O João Cabrita, o Guia é uma referência do futebol feminino do Algarve. Num outro programa que a gente fez aqui, a gente falou muito do futsal feminino, que também tem se fortalecido, mas o futebol, né? O futebol feminino tem ganhado um espaço diferenciado na mídia, né? Na comunicação social, os campeonatos, tanto dos países, os regionais, a Copa do Mundo, que há 20 anos ninguém sabia nem que estava acontecendo. Hoje em dia tem uma atenção especial na comunicação social. Isso está refletindo na busca das jovens, né, das meninas que querem praticar o esporte, estão buscando esses clubes de referência. Como é que tem sido esse trabalho de vocês no futebol feminino? Primeiro, salientar que nós fomos pioneiros. Na longínqua época de 2014-2015 foi quando foi criado o Guia Futebol Clube, a única equipa algarvia no campeonato nacional. As coisas têm evoluído e disso nota-se perfeitamente. A visibilidade dada, as condições têm evoluído e o que gera uma competitividade muito maior. Se nós formos ver a 2ª Divisão na época em que nós iniciámos e a qualidade das atletas e a própria organização, e agora é completamente diferente. Nós estamos num nível bastante elevado e que só por muito mérito das jogadoras e da equipa técnica é que nos mantemos lá, porque eu acabei de falar ainda há pouco, nós calhámos numa série com o Racing Power, que tem jogadoras internacionais, o Benfica B, Sporting B, Estoril, que desceu da 1ª Divisão, e nós lutámos de igual para igual, estamos com as nossas dificuldades, mas com certeza que vamos atingir o objetivo da manutenção. Agora, as condições são diferentes, o Algarve ainda não chegámos a esse patamar, quer a nível de patrocínios, quer a nível de logística. Eu relembro que há 3 anos que o Guia Futebol Clube não joga perante os seus adeptos, por falta de medidas do campo. Se tudo correr bem, o próximo jogo do Guia Futebol Feminino será na Guia, passado 3 anos. Mas são todas essas condicionantes, treinar num sítio onde não se vai jogar, ir jogar às Ferreiras, jogar a Armação, jogar a Salir, tudo isso quebra um bocadinho as jogadoras, não é? Mas a entrega delas tem sido enorme. Aliás, é de salientar que temos jogadoras desde Aljura até Olhão, que abdicam da vida pessoal para ir ao treino sem ganharem nada e estão ali por amor e estão a fazer um trabalho incansável. Você tocou no assunto de patrocínio, né? E aí eu vou falar aqui um minutinho com você, né? Você é empresário, você que está assistindo esse programa. A gente fala tanto, às vezes, né, a importância do esporte como exemplo, um esporte de alto rendimento, mas também a formação. Então, o que eu quero passar é, a gente não pode pensar em investimento no esporte imediatamente focando em retorno. Imediatamente, porque esse retorno ele não tem que ser medido em aumento de vendas, por exemplo. Você aqui do Algarve que tem aí uma empresa, eu vou vender mais se eu colocar a minha marca lá na camisa de um time. Não, talvez você não venda mais, vender menos com certeza não, mas você vai para um lugar diferente no coração e na mente de quem é o consumidor. É diferente, o respeito que a sociedade passa a ter por você pode não aumentar em vendas, mas te dá um pouquinho mais de credibilidade, que é uma coisa que não tem preço. Não tem preço, não tem como mensurar credibilidade. A longo prazo, não tem nenhuma marca, nenhum patrocinador que tenha investido em futebol, em basquete, em qualquer esporte, que se arrependa. porque mesmo que isso não reflita diretamente em venda, ele não vendeu mais, mas reflete no que a gente fala na cultura da empresa, né? no espírito da empresa. Então, falando de patrocinadores, vou virar o jogo aqui, né? Nessa minha função de meio campo aqui desse nosso time, virando o jogo. Como é que é essa relação dos patrocinadores com os clubes? É muito difícil? Os patrocinadores ficam sempre focados só em números grandiosos? Ou tem mudado essa cultura? Não, eu acho que sim, acho que ultimamente a cultura tem mudado. Vamos lá ver, os patrocinadores aqui, eu penso que o maior patrocinador aqui são os municípios. Os municípios são os que dão mais condições para a prática do futebol e de outros esportes. Eu costumo sempre dizer, se não houvesse os municípios, não havia a prática do desporto. Os municípios, digamos, são os maiores patrocinadores disto tudo. Eu penso que daquilo que nós temos tido ao longo do Algarve, dos 16 municípios, nós temos tido reuniões com todos os municípios e eles têm vindo a colaborar. Obviamente que os patrocinadores financeiros, estamos a falar em patrocinadores financeiros, que, pronto, dá uma ajuda grande e eu penso que sim, que os patrocinadores, eu acho que a longo prazo acabam por ter retorno. Muitas vezes as pessoas querem um retorno imediato e o retorno imediato não acontece, mas eu penso que hoje em dia, com o network que existe, com as internets, os jogos que são divulgados, coisa que no passado não existia. Então eu penso que cada vez mais os patrocinadores já estão a ver que, pronto, acabam por ter sempre algum retorno. Muitos deles também patrocinam porque os filhos estão a jogar, porque os familiares estão a jogar, outros porque... Isto tudo tem uma ligação entre a própria direção dos clubes e os patrocinadores locais, mas penso que ultimamente a coisa tem vindo a melhorar. Lógico que está muito longe daquilo que é necessário, está muito longe daquilo que nós pretendemos, mas eu penso que este será o caminho, vai-se fazendo. Nós sabemos que não é fácil, mas a breve será melhor. É isso, João. A gente está falando de patrocinador, pedindo para os patrocinadores, né, para os empresários patrocinarem, e aí a gente não vai falar dos patrocinadores do Guia, não, temos que falar. Então, por favor, você pode olhar lá para a câmera. Sem dúvida, eu ia aproveitar, e acho que é importante. E nós este ano conseguimos bastante patrocinadores com o esforço de direção. Este ano houve um aumento de patrocínios, de procura, também se calhar dar o valor ao trabalho que tem sido feito, principalmente na formação do Guia Futebol Clube. Eu não posso elencar, porque são muitos mesmo, e não quero deixar ninguém de fora. O município de Albufeira, sem dúvida, as próprias juntas de freguesia, a nível de patrocínios, vou dar o exemplo de Xenos, a Tecar, o Zomarine, o Parque Campismo de Albufeira, são inúmeros e tem vindo a aumentar. E lá está, é o que se diz, não é o retorno no número de vendas, mas já tem alguma visibilidade. Eu recordo aqui que o futebol feminino chegou aos oitavos de final há 2 anos, com o Braga, 2 vezes, este ano novamente com o Braga. Com transmissão na Bola TV na altura, isso já implica alguma certa publicidade. Vou fazer aqui também puxar a brasa à sardinha. Os patrocinadores, nós vamos ter um evento que é o Pirates Cup de 8 a 11 de junho, que mede cerca de 1.200 crianças de todo o país, inclusive este ano já nos internacionalizamos, e a nível de patrocínios a visibilidade também é enorme. Portanto, não é apenas por carolice, mas por, como disse, sentir que aquela empresa se preocupa com a formação, com o futebol feminino, o futebol sênior masculino, mas também tem alguma visibilidade já a certo nível, o que poderá trazer vantagens para a empresa patrocinadora. Sim, mais ou menos na mesma linha que a gente vê para empresas que investem no meio ambiente e tal, é para fazer, vamos dizer, um polimento da própria marca, né? Mostrar que ela é uma marca preocupada com a sociedade, preocupada com a comunidade e, no caso aqui do Algarve, preocupada e interessada no Algarve, né? Que é uma região que precisa cada vez mais se unir para crescer e mostrar esses bons trabalhos. Vou jogar a bola lá na ponta direita de novo, ele falou que não jogava bola, mas fala um pouquinho a respeito dessa... A gente está falando de patrocinadores e com isso remete à profissionalização, né? Vamos dizer, quando tem dinheiro, você começa a profissionalizar as etapas de um clube e tal. No caso da arbitragem, há uma perspectiva de carreira sólida, por exemplo, no futebol português? Quem faz uma formação sólida, começa nos campeonatos, né, distritais, participando, fazendo arbitragem, pode... com o passar do tempo, galgar espaço e ser um árbitro profissional, porque quando chega nas primeiras divisões, isso de qualquer país, os árbitros ganham bem, eles podem viver exclusivamente de arbitragem. Como é que é essa carreira aqui em Portugal? Pronto, em termos de carreira, ela requer sempre algo que não tem preço, que é a dedicação, que é a formação, e só se chega a essas categorias em que a parte financeira tem a sua dimensão, tem o seu volume, só se chega lá quando se trabalha muito bem, ou quando, quer pessoalmente, quer estruturalmente na base, para se chegar a esse nível. Claro que chegam lá poucos de cada associação de futebol do nosso país, e sabemos disso. Mas temos vários exemplos de que chegam lá, e a questão da profissionalização, a nossa categoria, digamos, do futebol profissional, há árbitros profissionais e há outros que são amadores. Portanto, há um pouco uma mistura dos dois tipos. Também pela vertente do risco, porque um árbitro que largue tudo e apenas se dedica à arbitragem, de um momento para o outro pode no ano seguinte estar despromovido de categoria. Isso é um risco e tudo acaba ou tudo diminui em termos de receitas para a sua vida. Mas as perspectivas dependem do foco e da forma como cada um de nós leva o percurso. Eu, sinceramente, na minha carreira, e eu comecei tarde, comecei com 27 anos na arbitragem, a minha inscrição para o curso de árbitro foi à volta dessas idades, e cheguei, é certo, como árbitro assistente, mas cheguei ao futebol profissional só com uma forma de estar, mas só. Nunca pensei lá chegar, nunca tive esse objetivo, tive sempre o objetivo do jogo a seguir, do jogo fosse de infantis, de séniores, de juvenis, como árbitro assistente, como árbitro, tentar fazer o meu melhor. E depois o resultado, não é certo que fosse certo, mas tem maior probabilidade de acontecer, porque nós, quando estamos rotinados a fazer bem, quando somos observados, quando somos avaliados, há maior a probabilidade de sair bem. Qual que é o jogo que você fala assim, o jogo da minha vida foi esse? Esse foi o grande jogo que eu fui lá e fiz uma grande arbitragem, era um jogo importante? Qual foi? Não, é assim, da grande arbitragem, também é certo que os árbitros assistentes passam um bocadinho ao lado de toda essa visibilidade e toda essa... nós temos outra forma de estar no campo, isso é claro que saímos de um jogo contentes ou menos contentes para aquilo que fazemos. Claro, quando estive no futebol profissional, considerei todos os jogos, e na altura o quadro de árbitros e árbitros assistentes fazia todos os jogos da primeira e da segunda liga. Agora, no caso da segunda liga, já é um pouco diferente, há uma categoria diferente também a fazer esses, a categoria 2 a fazer esses jogos, e eu consideraria todos os jogos como um privilégio de lá estar. Claro que uns corriam melhor, tinham mais público, outros tinham menos público. Em termos de visibilidade foi talvez um Bolonense desporto em termos de visibilidade. Em termos de maior assistência em estádio, não foi esse, foi um Vitória de Guimarães Leixões, 12 mil pessoas, aqui o estádio de Guimarães é conhecido por ser assim bem quentinho, mas depois, não sei, existiram N jogos que sentimos que a nossa dedicação, no final do mesmo, o jogo pode ter sido importante, pode ter sido um jogo que decidiu uma subida ou que eventualmente decidiu uma descida, mas que saímos de cabeça erguida e com o cumprimento de toda a gente, e fizemos o nosso trabalho para melhor. Não há propriamente assim uma final de uma taça, uma coisa, algo assim desse género, talvez para referir. Mas tive jogos de seleções A, tive 2 jogos particulares com nomeação da Federação, mas aqui no Algarve, disputados aqui no Algarve, mas pronto, a carreira faz-se de um todo, e não, mas penso que não consigo identificar assim um momento. Muito bem. João, vamos falar um pouquinho aqui, como é que está a situação nesse momento do Guia no campeonato? Você falou assim, a gente deve permanecer, quantos jogos faltam, em que pé que está essa disputa? Basicamente nós neste momento temos 7 pontos, somos o terceiro classificado num grupo de 5, onde descem 3, só que nós temos um jogo a menos que o segundo classificado, o Cadima, e o Cadima ainda vai jogar na segunda volta com o primeiro classificado, com o Estoril, que é uma equipa que ainda não tem derrotas nessa fase. É assim, eu acredito que tudo se vai decidir no último jogo que nós vamos jogar a Cadima, vai ser mesmo até à última, mas acredito piamente que vamos conseguir a manutenção. E esses jogos, esse jogo definitivo, vamos dizer, esse jogo mais importante, deve acontecer onde? Fora de casa? Ou... Vai ser em Cadima, perto da Mialhada. Vai ser no dia 20 de maio, às 16 horas. Rapaz, vai uma turma daqui para torcer lá? A ideia será essa, vamos criar condições para isso. Tem que ir, né? Não, tem que ir. E como, quando é essas locações mais longas, os jogadores vão no dia anterior, pernoitarem, o que implica um investimento, daí ser necessário apoios, e vamos fazer tudo para que... Quantos quilómetros mais ou menos daqui até lá? Epá, eu acredito que sejam à volta de, se posso estar enganado, mas uns 500, 400 quilómetros. É bastante, é bastante. Ou seja, deslocação. Lá está, equipas na segunda divisão do Algarve não temos. Abaixo do Tejo, na segunda divisão nacional, só temos o Guia Futebol Clube. Então representa todo o... do meio para baixo de Portugal. Elas têm noção de que elas estão a representar e têm noção dessa responsabilidade. E você sente que dia que o estádio, né, tem mais adeptos, isso mexe com elas? Sem dúvida, aliás, e daí jogarmos fora, entre aspas, isso nota-se, porque se formos ver há uns anos, quando jogavam no estádio do Guia Futebol Clube, era casa cheia, muitas vezes... mais com o jogo de futebol sénior masculino, e agora quando é nas Ferreiras e Armação já não vai tanta gente, daí a necessidade urgente de voltarmos a jogar na Guia. É aquela sensação da casa mesmo, né? Mesmo o adepto, não é que ele perdeu interesse pelo time, é que ele gosta de se sentir em casa, o ambiente, é isso, e essa perspectiva é real, deve voltar. Iniciou-se as obras em novembro de alargamento do sintético, porque nos nossos campos não tinham medidas para jogar nacional. A informação que eu tenho é que hoje será a entrega da obra pela empresa ao município de Albufeira e a partir daí entregar-nos a nós para fazermos o que mais gostamos, que é os miúdos, porque lá está, agora queria, nós temos dois campos, um relevado natural e um sintético, e temos 315 atletas. Imagino que é tudo só desde novembro no relevado natural, de relevado já tem pouco, eu imagino. Então é mesmo urgente termos o sintético pronto. O sintético. Quando ficar pronto... Você avisa que a ConecTV vai lá fazer uma reportagem para parabenizar. Para parabenizar, afinal de contas. E aí a gente fala, né, dos municípios e tal. E eu vejo que essa relação dos municípios com o esporte aqui no Algarve, ele é fundamental, como o nosso vice-presidente disse aqui. Agora, também não adianta a gente achar que é fundamental, a gente achar, não faz mais do que obrigação. Não, a gente tem que parabenizar sim, o tempo todo. Tem que agradecer o município, tem que... enaltecer o trabalho dos gestores públicos, porque sem eles o esporte seria mais frágil, não é isso? Exato, exato. E mais uma vez, aqui fica bem vincado, é mais um esforço do município de Albufeira para que o Guia Futebol Clube possa voltar a jogar no seu estádio, portanto, o seu público, no futebol feminino, que até agora tem estado a jogar sempre fora, e logo aí o Guia, para mim, parte em inferioridade, não é? Estar a jogar fora neste momento, com o esforço que o município acaba de fazer, e aqui também dar os parabéns ao município, que o esforço tem feito, vai voltar à sua casa e esperamos quando lá for dia 20 de maio que já não seja necessário esse jogo. É isso que nós esperamos. Como é o nome do presidente da Câmara lá de Albufeira? É o professor Carlos Rolo. Professor Carlos Rolo. Professor, já fica aqui o convite, no dia da inauguração, estou te desafiando, nós vamos jogar, vamos bater pênalti. Eu vou bater pênalti em você, você vai bater pênalti em mim para estrear esse gramado sintético. Nós vamos gravar tudo, entendeu? Se eu ganhar nos pênaltis, você paga o jantar. Se você ganhar, você paga o jantar também, porque afinal de contas... Será que ele topa um desafio desse? Sem dúvidas que vai topar. Então vamos ver. O presidente Rolo é um homem desta casa também. Ele no passado já esteve connosco na associação, foi um colega nosso e hoje é o presidente do município de Albufeira, mas também já esteve aqui neste lado. Você não vem querer, não vamos mudar de assunto, está feito o desafio, não vem querer deixar para depois, está feito o desafio no dia da inauguração. Nós vamos bater esses pênaltis aí para ver se ele é bom de bola também ou se ele só é bom de gestão pública. A gente está finalizando já o nosso programa, né? E eu quero passar aqui mais uma vez a bola por todos desse elenco aqui, para que a gente reforce, né, algum recado que queira dar, que quiser fazer algum agradecimento, porque esse programa aqui, o A Falar de Bola, a ideia é essa, a gente bater um pouco de papo, a gente conhecer. Eu vi nos outros programas, evidente que todos os dirigentes se conhecem, mas às vezes faz tempo que não se encontram, então, sabe, criar essa essa rotina da gente se ver, da gente falar mais de futebol, não falar só de resultado, não falar só de conquista, falar das dificuldades, falar dos avanços que vão acontecendo no futebol do Algarve, porque dessa maneira a gente vai construir um esporte mais forte, uma sociedade, uma comunidade mais forte, e os laços de amizade, esses laços que vão se construindo, vão ficar para sempre. Eu vou deixar aqui você por último, vou passar a bola lá para a nossa ponta direita. Mais uma vez quero agradecer o João Ferreira, que é assessor do Conselho de Arbitragem da AFA. Suas considerações finais, muito obrigado. E eu fiz esse desafio pro Rolê, você falou que você não joga nada, uma hora dessa eu vou te desafiar também, hein? Não sei como é que vai correr esse desafio, mas pronto, um desafio é um desafio e logo vemos se será aceito ou não. Pronto, como última intervenção, como últimas palavras, para além de agradecer o convite e esta amável conversa que aqui tivemos, apenas deixar a mensagem, quer aos nossos árbitros, quer a todos os outros intervenientes no fenómeno desportivo e no nosso futebol, futsal e futebol de praia, que, pegando naquela mensagem que a própria APAF lançou há uns meses atrás, que todos fazemos parte deste jogo, e ter a noção de que as funções podem ser bem diferentes, os objetivos bem diferentes, mas todos temos que ser respeitados para que no resultado final, independentemente de quem ganha ou empata, seja o resultado final, seja o futebol do Algarve, o futebol disputado ao futsal, na vertente do futsal, seja vencedor. Portanto, a prática desportiva e a verdade desportiva seja vencedora, e para isso todos nós temos que trabalhar, incluindo todos os nossos árbitros, terão que apanhar esse desafio e melhorar, e vamos, que é uma coisa que não tem fim, o melhorar para, não há uma meta, é sempre em frente. Muito bem. João Cabrita, presidente do Guia Futebol Clube, parabéns pelo trabalho aí, que esses poucos jogos que faltam aí sejam de acordo com o que vocês planejam, e que fique, se mantenha na divisão e que cresça. Quem sabe logo, logo teremos aí um clube, né, do Algarve na primeira divisão. Acho que a gente tem que continuar sempre sonhando e trabalhando, né? Não, sem dúvida. Matéria-prima a nível de capacidade, depois falta da parte de estrutura, parte financeira, mas sonhar é bom, e nós já tivemos essa oportunidade há 2 anos atrás no play-off, perdemos mesmo a última. Eu acredito muito neste plantel, nesta equipa técnica, e acredito realmente que nos vamos manter na 2ª Divisão Nacional. Só queria aproveitar, exato, que a passar a mensagem, queria só agradecer a todos os atletas do clube, staff, treinadores, direção. Estes meses têm sido difíceis, fruto da tal situação que eu falei aqui do campo, mas a entrega tem sido indestível por parte de todos eles. São 2 de crescimento, e vamos acreditar que o que estamos a passar agora vai nos ajudar a crescer no futuro. E queria mais uma vez agradecer a eles todos pelo que têm feito. E agradecer o convite, igualmente. E a casa é nossa aqui. A brincadeira do nome do programa já diz, né? A AFA é o lar do futebol, é a casa do futebol, então será sempre bem-vindo aqui no nosso programa. Obrigado mais uma vez. E aqui, virando o jogo lá na outra ponta, o Albertino Galvão, vice-presidente da AFA. A gente se encontra sempre, ele está sempre... Vou falar, esse pessoal da AFA aqui, eu acho que tem alguma coisa diferente na água ou no café aqui, porque está sempre todo mundo de bom humor, sempre sorrindo, trata todo mundo bem. Obrigado mais uma vez pela camaradagem, pelo bom convívio que a gente tem, e parabéns pelo trabalho que vocês estão fazendo aqui na AFA. Obrigado, nós é que agradecemos, e esperamos que este programa venha para ficar bastante tempo. Não só 3, 4, mas que esteja aqui no próximo ano, a gente vejamos aqui o 50º programa ou algo assim parecido. E é um prazer estar hoje aqui e deixar aqui um apelo também aos municípios que têm ajudado bastante os clubes do Algarve, porque eu faço sempre essa questão, porque sem municípios não havia desporto, e incluindo também o IPDJ neste programa, que também nos tem ajudado bastante, a nós e aos clubes, ajudando os clubes também que estão a ajudar a nós, na associação. E aqui estamos a falar também de futebol feminino, pois o programa foi um pouco virado ao futebol feminino, para que nós todos possamos apostar no futebol feminino, que é uma aposta forte que também a Associação do Algarve vem a fazer e que tem dado bastantes frutos, e pronto, o exemplo disso é que nós temos umas seleções, eu acho, muito fortes, derivado a termos um grande trabalho nos clubes. Por isso é que nós podemos ter seleções fortes. Verdade. O futsal masculino de Portugal já é considerado, se não o melhor do mundo, um dos melhores do mundo. O futebol feminino conquistou a primeira vaga agora, né? Primeira vez na história, uma vaga para a Copa do Mundo. Quer dizer, o futebol de Portugal como um todo tem evoluído, e isso conforme, né? É muito trabalho dos clubes. Não há uma federação forte sem associações fortes, sem clubes fortes. É o mantra da AFA, a gente sempre ouve isso. Para termos uma seleção forte, temos de ter muitas associaços com clubes muito fortes. É isso. A federação vive das associações, as associações vivem dos clubes, mas nós temos os clubes a fazer um bom trabalho e vai-se refletir na nossa seleção nacional, pelo trabalho que tem estado a acontecer até hoje. É isso. Por isso temos que continuar e cada vez mais fortes, e acho que estamos no caminho certo. Muito bem, muito obrigado mais uma vez. Obrigado. Quero aproveitar e agradecer mais uma vez aqui a equipe da AFA, que sempre, né, parceira, faz a pré-produção desse programa, está aqui sempre, a Margarida, o Ivo, que está lá para dentro, o Helder, tá, todo mundo aqui sempre trata a gente com muito respeito, com muito carinho. A nossa equipe da ConecTV aqui do Algarve, né, hoje está aqui a dona Gisele, que é quem manda nesse programa todo aqui. Eu fico fazendo cara que manda, quem manda é a dona Gisele, viu? E também o pessoal lá do Brasil que faz a edição, faz a parte posterior à gravação. Muito obrigado a todos vocês. A gente encerra mais um A Falar de Bola, mas vocês sabem que o encerramento oficial, o apito final, quem dá é a Ruth Ferreira, para quem eu passo a bola agora. Valeu! Damos então por terminada a terceira edição do nosso programa A Falar de Bola. Esperamos que tenham gostado e relembramos que o programa pode ser sempre revisto nas nossas redes sociais, tanto da ConecTV como da Associação de Futebol do Algarve. Muito obrigada e até ao próximo programa.